No cenário de desafios financeiros, onde as amarras da vida parecem sufocar nossos sonhos e aspirações, buscamos refúgio na poderosa oração do Salmo 91. Erguemos nossos corações em clamor, buscando a proteção divina contra as adversidades que nos cercam. Senhor meu Deus, neste momento, depositamos diante de Ti nossas aflições e preocupações. Pedimos Tua proteção para aqueles que estão prejudicados pelas dificuldades financeiras, pelas doenças que assolam seus corpos e pelas armadilhas do inimigo que tentam desviar seus passos. Que Tua paz, Senhor, acalme os corações atribulados, quebrantados pela pressão dos problemas financeiros. Derrama, Senhor, um grande milagre na vida daqueles que enfrentam desafios financeiros tão grandes a ponto de afetar até mesmo a saúde de seus entes queridos. Que a Tua proteção envolva suas famílias, afastando todo o mal que ouse se aproximar. Em nome da Tua divina providência, rogamos que toda obra de maldição e todo ataque do inimigo sejam desfeitos. Que os laços que nos prendem sejam quebrados, que tudo que está travado seja destravado e tudo que está amarrado seja desamarrado. Olhai, ó Deus Todo-Poderoso, pelos que sofrem não apenas financeiramente, mas também emocionalmente, vítimas da ansiedade e da depressão. Em hospitais onde a dor se faz presente, derrama a tua cura divina sobre os enfermos, sobre aqueles que lutam pela saúde e pela vida. Senhor meu Deus, neste momento, depositamos diante de Ti nossas aflições e preocupações. Pedimos Tua proteção para aqueles que estão prejudicados pelas dificuldades financeiras, pelas doenças que assolam seus corpos e pelas armadilhas do inimigo que tentam desviar seus passos. Que Tua paz, Senhor, acalme os corações atribulados, quebrantados pela pressão dos problemas financeiros. Derrama, Senhor, um grande milagre na vida daqueles que enfrentam desafios financeiros tão grandes a ponto de afetar até mesmo a saúde de seus entes queridos. Que a Tua proteção envolva suas famílias, afastando todo o mal que ouse se aproximar. Em nome da Tua divina providência, rogamos que toda obra de maldição e todo ataque do inimigo sejam desfeitos. Que os laços que nos prendem sejam quebrados, que tudo que está travado seja destravado e tudo que está amarrado seja desamarrado. Olhai, ó Deus Todo-Poderoso, pelos que sofrem não apenas financeiramente, mas também emocionalmente, vítimas da ansiedade e da depressão. Em hospitais onde a dor se faz presente, derrama a tua cura divina sobre os enfermos, sobre aqueles que lutam pela saúde e pela vida. Que esta prece, permeada de fé e esperança, seja como um bálsamo para os corações aflitos, uma luz que dissipa as trevas da incerteza. Que a tua graça nos sustente, fortaleça e conduza através das dificuldades financeiras, iluminando o caminho rumo à prosperidade e à paz. Amém.